Foi leve. Isso é brincadeira, né? Ô, Larry. Cowboys e índios. Lady, what's your problem? Are you deaf? Kiss the fucking floor! Hit the floor, you're deaf! You wanna die? Be stupid! Mantê-los fora desta casa. Por favor, deixe. Vamos! Cale a boca! Cale, eu posso mantê-los lá fora. Não se preocupe, alguém vai aparecer. Thank you.